Je repasse là. Ser ruim jogar ali no teclado, não? Toma. Põe a perna aqui em cima. Aperta aí. Tá ruim? Thank you.
acessibilidade, mouse, mano. Jogo, controle. Não tá como se fosse controle, visão. Vou pôr aqui 5, só pra ver se melhora. Mesmo. Vídeo, jogo.
Eu não sei Não, como é é que bate na. perto no. Ah, eu acho que é o F, velho. Eu ativo, eu demonstrativo ativo o F. É lá no fundo. Thank you.
Campo de visão vai aumentar. Tá tudo no outro gráfico. Não tá tudo no outro, velho. Vou tirar algumas coisas do outro. Tá bom, já. Só ir reto, joguei reto, não tenho.
quê? Onde você tá indo, velho? Desce isso. Tô lá na frente. Lá na frente. Você tá assim na Não, parede, você vai escorre. do outro então. Por quê? Porque o outro não deu conta, né? O É só você outro. apertar A. Não tem que fazer mais nada. Depois é só Vai. mirar e tirar. Saiu do apertar de novo. Você tá no meio da porta.
Para dele. Aqui, ó. É todo seu. Controle, é com vocês. Sequência de lançamento. Primeira etapa pressurizada. Iniciar lançamento. Delta, temos um problema. A escotilha não tá abrindo. Mas é claro. Eu vi que tava fácil demais. Bird, opções. Sai daí. As portas não vão proteger vocês de um foguete explodindo. Beleza, então tá. Vamos. Energia hidráulica externa ligando. Não. Vamos abrir a escotilha. O quê? Moleque, escuta o seu velho. Vocês têm que sair daí. Não, a gente veio aqui pra isso. Agora vamos até o fim. Iniciar teste de missão. Vem comigo! Ignição motor 1. Que merda, gente! Droga, eu preciso aprender a parar de te seguir. Ah, boa sorte, então. Agora vamos abrir essa escotilha.
merda! 15 segundos para lançar. Vamos nessa! Rápido! 10 segundos para lançar. Sim! Não dá tempo! Vamos lá! Acelera! Não! O Dave ainda tá lá! E daí? Mas ele é só um robô! Isso não é culpa dele! 2, 1. Te peguei! Decolar! Quente! Inacreditável! Sam, prontos para a extração. James, e se eu falar com a Dina antes? Tento acalmar as coisas antes de você ir. Peraí, o Sargento Phoenix está sendo diplomático? Pode chamar do que quiser, mas isso é guerra, mesmo que ainda não pareça. Todo mundo precisa se entender. Tá bom, se você acha que ajuda, beleza. Ah, bem que você podia ter me ouvido assim lá no silo. Ah, mas deu certo, não deu? Olha, James, um conselho. Pare de tentar se provar. Cumpra seu papel. Pai, eu fiz o que era necessário. Necessário significa que é a única opção. Aquilo foi desnecessário. E você sabe. O que aconteceu? O que você acha? O que sempre acontece. Ei. Sabe que ele se importa com você, né? Bom, você deve saber como é mil vezes melhor do que eu. Tá bom. A gente vai entrar. Vamos, Dave. Falar isso não foi muito legal. Sim. Eu sinto muito. A questão é que vocês são mais parecidos do que admitem ser. Os dados estão aí, Damon. Mas o que é isso? Achei que o satélite novo se vincularia automaticamente aos velhos. Não consegue encontrar. Sem programação regular do telecomando, a precisão do rastreio piora. Valeu por essa, Iris. Sua emoção vocal não corresponde ao sentido literal das palavras, então você não está realmente grato. Por favor, para de falar. Então, eu ainda não achei os outros satélites do martelo da Aurora. Mas vendo o lado bom, eu inventei sem querer uma IA que entende sarcasmo. Aqui. O HD que você queria. Talvez ajude. Acha satélites perdidos? Eu duvido. Mas eu vou dar uma olhada. Peraí. A gente fez tudo aquilo pra nada? Ah, vai disparar sim. Mas só com um satélite funcionando vai ser difícil controlar o feixe. O que o Dave tem? Ele tá com os probleminhas. Que tipo de problemas? Daquele tipo. Eu sei que eu vou me arrepender disso. Putz, ok.
Pessoal, esse é o novo Jack. Quando é que você teve tempo para fazer isso? Quando eu tive tempo para fazer isso? É isso que eu faço. Eu fico aqui fazendo coisas que vocês não valorizam e acabam quebrando depois. Tá, e qual é a diferença dele? Novas variedades de comportamento, varredura melhorada, combate aprimorado e módulos de suporte. Ele é literalmente único. Uhum. E ele é todo seu. Agora, se me dá licença, eu tenho um montão de satélites para tentar achar. Damon, só falta encontrar 15 satélites. Obrigado, Iris. Mais sarcasmo para sua biblioteca crescente.
Ali, ó, lá em cima. LTI. LT, é o de trás, é o de mirar. LT. Aqui tem um trem de treinamento, tá vendo? Era pra aparecer trem. Foi lá, deu choque no robô. Cadê? Você tá mirando no fantasma dele? Olha lá, o bicho lá. Já levantou de novo. Vai, velho. Daqui a pouco levanta. Não, velho. O bicho foi lá. Thank you.
lá! Aí, Faz! Como é que tá a vida na retaguarda da Tina? Incrível! Mas nem todos podem ir numa missão secreta. Ah, é? Como ficou sabendo disso? Isso é um exército, não um monastério. Tá bom. Então, vamos deixar você com a importante tarefa de dar soco numa máquina. Finalizar treino. Era esse o lixo de merda? Lixo de merda? Theo, teorias? Não, eu não sei. Talvez seja um lixo com merda dentro. Ou a merda de alguém que comeu o lixo. Tá legal, foda-se. Que tal tornar isso aqui interessante? Você e eu, no pau, agora mesmo. E como derrotar você pode ser interessante? Sim ou não? Quer entrar nessa também? Acho que essa disputinha de quem tem o pau maior me deixa em pequena desvantagem. Ou talvez não. Engraçadinha. Vai encarar ou não? Eu vou sim. Qual é, cara? Vamos só pegar o módulo Jack e sair daqui. Não, vai ser divertido. Ai, filho da... O que achou dessa diversão? De novo, Faz. Manda. É o seguinte, Faz. Robôs ajudam você a treinar. Mas eles não revidam. É contra a programação, mas... Explica. Seu excesso de confiança. Faz muito sentido. Quer um conselho, Phoenix? Não, eu tô bem. A Jean adora ter uns queridinhos. Mas nunca por muito tempo. Viu que divertido? Vai se fuder. Assalto. Vamos melhorar só o suporte, que eles não ajudam a gente a tirar. O assalto eles vão ajudar a gente a tirar. Entendeu? Então vamos lá, suporte. Aumento, alcance. Vista de alvos expandidos, que é bom. Melhor isso aqui. Vista de alvos expandidos. Tem que ser esse aqui, ó. Não, sobe. Aperta X. Agora você vai apertar. Apertar. Ah, eu já melhorei. Vou ser bem clara com relação a essa arma. Não tenho o seu otimismo. É a primeira vez que me acusam de ser otimista. Sim, bom. Só quero te lembrar que sua esposa era contra a reativação do martelo. Pensei que respeitaria os desejos da Anya. Vou fingir que não ouvi isso. Pelo bem de nós dois. A Anya iria querer que não você... Não se atreva a falar dela! Se é o que você acha, eu não vou discutir.
você e esse programa de fertilidade. Um programa que te deu o seu filho. E o meu. Eu honro a Anya. Eu amava a Anya. Não ligo se não acreditar. Quando o meu programa estava no início, ela me procurou. Foi voluntária. Se voluntariou nas duas vezes. Ver a primeira-ministra Stroud fazendo o tratamento. Sabe quantas crianças vivem hoje graças a ela? Ela devia ser enterrada aqui, não acha? Com os líderes supremos. O povo precisa dessa inspiração. Sua inspiração era minha esposa. Primeira-ministra, Tenente Phoenix e seu esquadrão. Mande entrarem. Ah, Tenente. Disseram que sua missão foi um sucesso. Primeira-ministra, eu posso explicar. Fique à vontade. Explique quando Damon Baird me substituiu. Explique como lançar o satélite martelo da Aurora não exige a minha aprovação explícita. Sem entender, é? Tenente, o martelo da Aurora fez mais vítimas da CGO do que os exércitos que já enfrentamos. Seu pai sabe disso tanto quanto qualquer um... Não é que eu não confie nas armas, primeira-ministra. Não confio é nas pessoas. Acredite, o martelo da Aurora não vai ser reativado. Ah, um relatório sobre a evacuação do acampamento 2. Estão evacuando o acampamento 2? Por quê? Está havendo atividade no cemitério próximo. Chefe Carmine, relatório. Senhora, estamos sob ataque. Precisamos de ajuda. Por favor, fale devagar. Mande reforços, já! Mobiliza a 4ª Divisão. Vamos comandar o envio de reforços. Certo. Vão. James, a gente está perto. Onde eu devo ir com a Kate? Portal principal. Não deixem mais ninguém entrar. Você tá ligado que eu sou o oficial responsável aqui, né? E vamos ajudar o Carmine no centro da cidade. Não acredito que voltamos aqui. Cumprimos o dever. Vê se supera isso, irmão. Superar? Gente, dá um tempo. Bom, vamos ver o que tá pegando aqui. Oh, merda! Se segura aí! Aqui, ó, pra você ver onde é que tem que ir, pô. Vai, vai. Só fica no mesmo lugar. Onde é que eu fiz? Ah, não, você saiu do jogo, não, vai. Não, não é possível. Não, amor, eu vou apertar pra entrar, ah, vai. Ah, não. Ah,
Eu perdi pra entrar. Você viu que eu perdi pra entrar? Laço. Continuar. Sai. Continuar.